Oi, pessoal da internet, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a minha slime ou amoeba, como vocês quiserem falar. Eu chamo de slime, mas ela veio nesse potinho aqui na moeba, né? Amoeba. Mas eu quero que seja slime, então é slime. E, gente, ela é violeta, não sei se tá aparecendo aí pra vocês violeta mesmo. É violeta. E eu amo ela, gente. Ela é minha única slime. Se vocês viram o vídeo da areia cinética, tá aqui no canal, é só procurar que vocês vão achar. Olha como ela estica. Não, ela demora tipo milhões de anos e anos para esticar. Olha só, eu coloquei o telefone aqui na parede. Vou colocar mais alto ainda pra vocês verem. Olha, nem sei se tá pegando no meio. Olha. Enfim, ela é muito boa de você ficar mexendo, etc. Mas vamos lá, gente, ó. Clique, muito boa. Muito macia, né? Ó, quando você aperta, principalmente. Vamos tentar pentear ela. Ó, vou colocar esses pentinhos aqui nela. Calma aí, deixa eu esticar ela. Aí eu coloco o pentinho. Outro pentinho. São todos de boneca Shopkins. Separei esses daqui. Olha, gente, eu vou fazer aqui mais perto pra vocês verem. Olha. O sorvete, o de pipoquinha e o de donut. Gente, então, o vídeo de hoje foi esse, mostrando a minha moeba. Espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Tchau e até o próximo vídeo.